beleza? Essa música que vocês acabaram de ouvir é Speaking With God, é a faixa 5 do meu disco, e eu espero que vocês tenham gostado. Essa série tem muitos vídeos ainda para serem lançados. Queria mandar um grande abraço para a galera da R4 Foto e Vídeo. Valeu, galera, demais!